Atenção. Não, palhaçada. Dá o varinho para as costas. Não, veja a direita. Extrema direita ou esquerda? Tá vendido, parece, né? Nossa, eu vou jogar, mandar. Não tá indo, não. Cara, fiz um cruzamento. Mas se for isso mesmo que eu li ali, nós tudo errei. O tamanho não é burro, não. Mais uma sucesso. Estás a falar? Depois não tomas atenção. Quando a bola fora, boa, até estou perdido. 20 seconds, only one touch. Good ball! Yeah! Bravo!